Masir Andre became the first radioactive poet in the world in 2007 when he gave a poetry performance that lasted for hours in the still dangerously radioactive ghost town of Chernobyl. He also made a name for himself as a translator, organizer, and anthologist. He makes appearances as a poet and as a sound and image artist at festivals, exhibitions, and site-specific events in many countries, employing different media such as video art, installations, performances, and visual and sound poetry. All these activities are inseparable from his experimental approach to poetry, which he treats as a dynamic multimedia process that only generally comes alive in performance. In his own ordinary poetry, experimentation is also a dominant ingredient. In one of his books, the style varies from haiku-like notes to pounding cantos, and a collection takes up and develops previous poems in the best language laboratory tradition. No one, however, should be surprised to see Marcio Andre take off his lab coat and start performing with an electric violin, a choir, and a battery of sound processors, or a video installation, just like he did so impressively last Tuesday on the opening night of this festival. Please enjoy the performance of Marcio Andre. My English is not bad. It's bad. But I want to thank you for the hello. I want to thank you the festival for the invitation, the programmers and all staff for the great work. I'm very happy to be here. It's a great moment in my life. This picture is not from Brazil, it's from Lisbon, where I live now. Essa é a última leitura que eu faço em Lisboa. Eu vivo aqui há 2 anos. Gostei muito de viver aqui, mas estou me mudando no final do mês. Então, vou ler um poema que eu escrevi pouco tempo depois que eu cheguei, que é uma homenagem a Lisboa, claro. Lisboa nasceu de um terremoto. O mesmo que dizer, nomearam os escombros diante do rio, deram nome ao nome cidade, o nome de outro lugar que coube no mesmo lugar. Essa cidade inventada por um poeta, esquecida por outro, no canto de pedra desses peixes de pedra. Nada é desculpa para levar essa cidade a sério ou acreditar que estamos ali mais do que de fato estamos. Ela só existe enquanto é caminhada. A infelicidade é um vício, mas todo o resto é diversão. Este rio é uma sentença impronunciável e cabe inteiro na janela. E os endereços são sentenças de um outro idioma. E a paisagem é a mesma que está lá fora, com sua água esmaltada da prata gordura dos peixes. Fábricas de cimento e almada como castelos no meio da névoa. Todo lugar é cópia de si mesmo. Os turistas só conhecem a cópia. Esta aldeia é uma circunavegação em torno da medula, da cabeça, da mão.
poema sumiu, eu só tenho a primeira parte da. Vou fazer uma palha técnica aqui. Este é um templo, como é templo colar de dentes desta que agora é minha amante. Sua boca que certa vez beijou um folião no carnaval do Engenho Novo. Desde então, escama nos dentes, pérola nos dentes, dentes nos dentes. Seu corpo é templo por dentro e à volta, maior que ela, enorme nela, e circunda a sua cabeça com um músculo. Beijou um folião no carnaval do Engenho Novo. Desde então, escama nos dentes, pérola nos dentes, dentes nos dentes. Please, an applause for our leader.